do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Vamos prosseguir no terço. Bem-vindos a todos os que aqui se encontram nesta tarde do primeiro sábado, bem como aos que nos acompanham pela televisão e pela internet. Vamos rezar o nosso terço em reparação ao Imaculado Coração de Maria. Como Nossa Senhora pediu, em dezembro de 1925, enquadrada na devoção dos primeiros sábados. E no primeiro mistério, pensamos na anunciação do anjo à Nossa Senhora. Diz-nos o evangelista São Lucas: Maria disse então: Eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. E o anjo retirou-se de junto dela. A beleza deste mistério reside, para além da grandeza do sim da Virgem Maria, no facto de, a cada instante, o podermos viver e experimentar na nossa vida. Momento após momento, somos interpelados na nossa vida pela vontade de Deus, por alguma coisa mais que Ele quer de nós, e à qual, como a Virgem Maria, lhe queremos dizer que sim. Este sim, sem interrupções, foi sem dúvida a vida de todos os santos, homens e mulheres que arriscaram viver nas suas vidas uma anunciação constante, isto é, um sim constante à vontade de Deus. O Papa Bento XVI dizia-nos que o sim da fé assinala o início de uma luminosa história de amizade com o Senhor, que enche e dá sentido pleno a toda a nossa vida. Certo dia, a Santa Jacinta, que se encontrava muito doente no seu quarto, recebe a visita de Nossa Senhora, que lhe pergunta se queria converter mais pecadores. Para isso, teria que sofrer um pouco mais. E a Jacinta responde-lhe prontamente sim. Que, à semelhança de Santa Jacinta Marto, digamos sempre e prontamente o nosso sim aos pedidos que, com tanto amor e a cada instante, o Senhor nos faz. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, a visitação de Nossa Senhora a Santa Isabel. Por aqueles dias, Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se à pressa
para a montanha, a uma cidade da Judeia. Após ter recebido Jesus no seu seio, o relato bíblico diz-nos que Maria pôs-se a caminho. A Virgem Maria caminha em direção à casa da sua prima Santa Isabel, mas faz-se acompanhar da presença daquele que habita o seu seio, Jesus. Não caminha sem ele, uma vez que já perscruta no seu coração que sem ele não há verdadeiro caminho em direção aos outros. Hoje também cada um de nós é convidado a pôr-se a caminho, em direção à alta montanha daqueles que mais precisam, impelidos pelo fogo da caridade e sempre fazendo-se acompanhar de Jesus, como a Virgem Maria neste mistério. O Papa Francisco afirma que o verdadeiro missionário sabe que Jesus caminha com ele, fala com ele, respira com ele, trabalha com ele, sente com ele. Também em Fátima, Nossa Senhora visita os pastorinhos e, novamente, como enviada de Deus, traz a presença de Deus. Diz-nos a Lúcia nas suas memórias que, ao terminar a aparição do dia 13 de maio de 1917, uma luz intensa saía das mãos de Nossa Senhora, uma luz que os fazia ver a eles mesmos em Deus, que era essa luz. Que, a exemplo dos santos Francisco e Jacinta, cada um de nós seja, no meio deste mundo, candeias da luz e presença de Deus, peregrinos sempre acompanhados pelo Senhor. Seja o vosso amor, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória Patri et Filio et Spiritu. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Porque pôs os olhos na humildade da sua serva, Deus em diante me chamará bem-aventurada todas as gerações. Terceiro mistério, o nascimento de Jesus em Belém. Após ter sido anunciado aos pastores o nascimento do Salvador, é-lhes dito: isto vos servirá de sinal. Encontrareis um menino envolto em panos e deitado numa manjedoura. Jesus, um pequeno menino envolto em panos e deitado numa manjedoura, continua a ser, até aos dias de hoje, a grande surpresa de Deus na história. Uma surpresa inesperada, que elogia a pequenez acima da grandeza, a pobreza acima da riqueza, e o que é ordinário acima do que é extraordinário. Assim também, tantas vezes, as grandes manifestações de Deus continuam a ser pequenas surpresas, pequenos sinais, que, como este menino que contemplamos neste mistério, não deixam de conter em si toda a sua grandeza e amor. Fátima insere-se nessas surpresas de Deus que começam por ser muito pequenas. O cardeal Dom António Marto afirmava que o sentido de Fátima continua a encontrar-se, sobretudo, nos gestos simples de uma Igreja que pretende ser fiel ao Evangelho de Cristo. Desta forma, Fátima é também este elogio à pequenez, é esta surpresa de Deus por meio da Virgem Maria nos nossos dias. E o que Nossa Senhora nos pede são somente gestos simples e pequenos, como pediu aos pastorinhos neste local, em todas as aparições: quero que rezeis o terço todos os dias. Pedido ao qual Francisco Marto, com muita alegria, responde: ó minha Nossa Senhora, terços rezo todos quantos vós quiserdes. À semelhança de São Francisco Marto, aceitemos sem reservas os pedidos que aqui em Fátima Nossa Senhora fez aos pastorinhos, principalmente a oração diária do nosso Rosário, como também o Papa Francisco nos recomenda. Pai nosso que estás nos céus,
santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, a apresentação do menino Jesus no templo. Ao descrever este mistério, o evangelista Lucas refere a presença de uma mulher, a profetisa Ana. Era uma viúva israelita, de idade muito avançada, que não se afastava do templo. Ana não se afasta do templo, ainda que, quer pela sua viuvez, quer pela sua idade avançada,
já tanto lhe faltasse e tantas coisas já deveria ter perdido. Ana sabe que Deus é o único que pode preencher o vazio deixado pelas coisas que não tem. Ela tem um coração livre e, porque livre, pode contemplar a oferta do Messias que todos esperavam. Cada um de nós certamente se revê com facilidade na figura de Ana. Existem muitas coisas que não temos ou que perdemos, tantas coisas que gostaríamos de ter, algumas supérfluas, outras, quem sabe, nos façam realmente falta. Mas importa sobretudo pensarmos se, como Ana, nas horas mais difíceis da nossa vida em que algo nos falta, não nos afastamos do templo, não nos afastamos de Deus, ou se, pelo contrário, nos perdemos também dele. A profetisa Ana é para nós, neste mistério, o testemunho de uma vida pobre, desta verdadeira pobreza de quem tudo espera de Deus. Pois, como afirmou o Papa Francisco numa das suas homilias, a alegria dos cristãos é a alegria da esperança. Ao pensarmos nos santos Francisco e Jacinta Marto, lembramo-nos de que na prisão, em agosto, também eles se veem privados de tantas coisas que queriam e gostavam. A Jacinta chega mesmo a chorar com saudades da mãe. Mas quando lhe recordam as palavras de Nossa Senhora, prontamente se coloca em oração e em oferta pelos outros, ao abrigo da esperança que estas palavras lhe traziam. Que seja esta esperança nas promessas de Deus a mover-nos, para que, diante das adversidades, saibamos sempre permanecer junto de Deus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória Patri et Filio et Spiritu Sancto. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. A sua misericórdia se estende de geração. Mistério, a perda e o encontro do menino Jesus no templo. Diz-nos o texto sagrado: pensando que ele se encontrava na caravana, fizeram um dia de viagem e começaram a procurá-lo entre os parentes e conhecidos. Não o tendo encontrado, voltaram a Jerusalém à sua procura. A Virgem Maria, acompanhada de São José, inaugura neste mistério aquela que é a vida de cada cristão, a vida daqueles que sabem que Deus não é algo pequeno ou dispensável nas suas vidas. Inaugura a vida de cada um de nós, uma peregrinação que implica uma constante busca e um perder-se por vezes. Mas quando assim o é, contemplemos este mistério e descobramos, nas nossas buscas e perdas, Nossa Senhora e São José, que não desistiram de procurar Jesus, que perceberam que Deus não mora à superfície e que arriscaram, inclusive, voltar para trás à sua procura. Também o Francisco e a Jacinta foram estes buscadores de Deus, crianças a caminho, que no coração imaculado de Maria encontraram a melhor via para chegar a Deus, na promessa que Nossa Senhora faz na aparição de junho: não desanimes, eu nunca te deixarei. O meu imaculado coração será o teu refúgio e o caminho que te conduzirá até Deus. Neste mistério, confiemo-nos ao Imaculado Coração de Maria e saibamos, neste coração, procurar o caminho que nos conduz a Deus. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Salve, salve, pastorinhos, nosso encanto e alegria. Salve, salve, pastorinhos, prediletos de Maria. Cantemos alegres a ambas a vós, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Nas três Ave-Marias finais, rezamos pelo Santo Padre e, exatamente, na segunda Ave Maria, rezamos pelas intenções que são recomendadas a este santuário. Na terceira Ave Maria, rezamos pelo cônego Manuel da Silva Gaspar, que faz hoje 100 anos. Exatamente. Nos 75 anos de sacerdócio, percorreu toda a Diocese de Leiria-Fátima. Hoje houve uma festa na Casa do Clero,
presidida pelo Dom Serafim. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Este mês de outubro, o Santo Padre convidou todos os fiéis e comunidades a rezar o Santo Rosário durante todo o mês pela unidade da Igreja. E pediu ainda para acrescentarmos, no final do Rosário, duas orações. Uma à Nossa Senhora, à vossa proteção, e a oração de São Miguel Arcanjo. Então, correspondendo ao convite do Papa Francisco, vamos rezar estas duas orações. À vossa proteção nos acolhemos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas, em nossas necessidades, mas livrai-nos de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. São Miguel Arcanjo, defendei-nos neste combate, sede o nosso auxílio contra as maldades e ciladas do demónio. Instante e humildemente vos pedimos que Deus sobre ele impere, e vós, príncipe da milícia celeste, com a graça do poder divino, lançai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que vagueiam pelo mundo para a proteção das almas. Vai seguir-se o programa do primeiro sábado na Basílica da Santíssima Trindade, onde às 3 horas temos uma breve catequese seguida da meditação num dos mistérios do Rosário, também em reparação ao Imaculado Coração de Maria. Para os que estão a fazer esta devoção, ficará a faltar apenas a confissão e a comunhão, por esta mesma intenção de repararmos o Imaculado Coração de Maria. Estiveram a rezar connosco um grupo de crianças com as Irmãs da Aliança de Santa Maria. Para as crianças, teremos uma catequese adaptada às suas idades, à mesma hora, às 3, na Casa do Jovem. Fica ali atrás desta azinheira na colunata, para aqueles que não sabem. Todos os pais e educadores que desejarem poderão levar as crianças à Casa do Jovem e irem buscá-las no final. Presidiu à nossa oração o Padre Cristino, capelão deste santuário, que nos vai agora dar a sua bênção em nome de Deus e também benzer os objetos religiosos que possais ter. Benzo agora os objetos religiosos. Oremos, bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e de piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Vamos embora. Amém.